Ronaldo. Como vai? Do arquipélago da Madeira, um conjunto de 7 ilhas a cerca de 1.000 quilômetros de Lisboa. É uma região autônoma de Portugal, ou seja, tem governo próprio e uma assembleia legislativa. Essa paisagem montanhosa vem da origem vulcânica e é uma das principais características do arquipélago, conhecido também pela sua música, seus bordados, suas flores, o vinho e por um de seus mais célebres nativos, o jogador de futebol Cristiano Ronaldo. Agora sim, certeza de que chegamos a Funchal, a estátua do Cristiano Ronaldo e a placa Nascido na Madeira, melhor jogador do mundo. É aí. E fica aqui em frente, olha, ao museu do Cristiano Ronaldo. E ali em cima é o hotel, ó. O hotel do Cristiano Ronaldo. E embaixo o museu e a estátua. Tá mostrando pra algum fã. Mostrando pelo vídeo do celular. É atração aqui, ó. Bacana aqui de Funchal é que andando pelas ruas antigas da cidade, você repara no comércio, olha, são lojinhas de comércio local, não aquelas lojas turísticas que a gente vê em praticamente todas as cidades que vai, né? Aqui não, aqui olha, é lojinha pro pessoal daqui mesmo, ó. Vai uma cama, algum móvel? Temos. Olha, é impressionante as lojas, tem de tudo. Olha, tem bolsa, tem produtos de higiene, tem óculos, tem pochete, tem roupas, várias roupas. Enfim, o que você precisar, você resolve numa loja só. Ótimo! Acabei de sair dessa lojinha aqui na Madeira e ela falou que faz uma gracinha. Se você comprar tantas coisas, ela faz uma gracinha. Aqui pra gente é um agradinho, então vai anotando aí as palavrinhas diferentes. Chegar a um restaurante, de repente vão te oferecer o bolo do caco de entrada. Você vai falar, mas bolo de entrada? Na verdade é isso aqui, olha. É um pãozinho com uma manteiga de alho, ó. Que gostosinho. A cara tá ótima, vamos ver. Pão é bom, a massa é boa. E manteiga com alho. Vamos combinar que não tem como ficar ruim, né?
Recomendo. A cidade das flores. Delícia! Vamos embarcar agora em um veleiro para conhecer o entorno da Ilha de Funchal. Esse é um passeio super tradicional para quem vem aqui visitar a Ilha da Madeira. Pode ser um passeio para ver baleias e golfinhos, um passeio em torno da ilha ou então para ilhas próximas daqui. O barco pode ser um veleiro, um catamarã ou até uma nau portuguesa dos tempos dos descobridores. Vamos nessa? Vamos ver se a gente dá sorte de ver as baleias e os golfinhos. Observar baleias e golfinhos, então ficam preocupados em achar. Olha, achamos aqui uma tartaruga. Tranquilinha, passeando. Ó o perigo. Tô aqui paradinha, só pra fingir, só pra fora. Estamos aqui desbravando o mar na Ilha da Madeira. Eu e o marinheiro português. Olha lá que legal, gente. Olha lá a ilha. Todinha.